Fala pessoal do canal AgroNet, tudo bom com vocês? Pessoal, hoje eu estou trazendo em primeira mão para vocês um box da minha nova câmera trail, né? A câmera que eu vou estar utilizando para fazer as filmagens lá dos animais selvagens. Aqui no canal eu vou estar deixando o link aí das últimas capturas que eu fiz com minha antiga câmera, né? Se vocês quiserem acompanhar, onde eu consegui capturar bastante animais selvagens, como veado, tomando a bandeira, alguns pássaros também, capturei a cutia. Só que, pessoal, aquela câmera minha, ela tinha uma resolução um pouco baixa, e ela só filmava no formato 4x3, né, no formato quadrado. E eu pensando em trazer mais qualidade para vocês, e até para mim também, estar observando mais detalhadamente o comportamento desses animais, eu resolvi estar comprando, fiz umas economias, e comprei uma nova câmera para mim estar fazendo essas filmagens, e está postando aqui no canal para vocês, que é uma câmera trail do modelo HC810. Essa câmera, pessoal, eu comprei no AliExpress, demorou cerca de uns 20 dias desde a compra até a entrega do meu endereço. E hoje vou estar fazendo um box dela para vocês e posteriormente vou estar fazendo outro vídeo, assim que eu testar ela, de um review da câmera, para ver se realmente é uma câmera boa, se realmente compensa recomendar para você. Como eu tive experiência com minha primeira câmera, o único problema que eu encontrei nela só foi a questão de qualidade, mas funcionava perfeitamente para o propósito da captura daqueles animais lá na selva. E também dessa vez eu resolvi fazer uma adaptação nessa câmera. Ela funciona inicialmente com 8 baterias do tipo AA, só que eu consegui comprar na internet uma bateria de lítio, que é para me estar carregando, de 6 volts, e eu vou estar fazendo uma adaptação essa que eu vou estar mostrando para vocês também no canal, que é para mim economizar pilhas e ter uma maior durabilidade da câmera lá na selva. E também aproveitei e comprei um cartão de memória, né, com uma taxa de gravação de 120 MB por segundo, para trazer também melhor qualidade no armazenamento das imagens, um cartão de 32 GB. Então, vamos para o unboxing. Como vocês veem, está tudo lacradinho. Estou com meu canivete de fazer enxertia aqui. Vamos estar abrindo a caixa para ver o que vem dentro do pacote, né? No AliExpress, pessoal, eu paguei o frete no valor de R$ 46, mais o valor da câmera de R$ 179. Vou estar deixando o link também aí, caso alguém queira conhecer a loja do AliExpress onde eu comprei. Quiser acessar, vou estar deixando bem fixado nos comentários aí para quem quiser ir lá conferir, tá certo? A princípio vem bem embalado, ó, você pode ver, não tem nenhum amassado, estou começando a abrir agora a câmera, né? Bem embalado por parte do vendedor. A entrega, como eu falei para vocês, não demorou, foram 20 dias. 20 dias corridos, não foram muitos, 20 dias corridos, chegou no meu endereço. Ó, outra caixa dentro, já a caixa da própria câmera. Como eu falei para vocês, é o modelo HC810 série, né? Ela tem um ângulo de 120 graus de detecção, a prova de água com IP66, suporte até cartões de 60 GB e um timing de 0,3 segundos para captura das fotos, para acionar os sensores dela, né? Vou estar abrindo o pacote aqui e mostrar para vocês. Temos um manual da câmera. Deixa eu ver se tem em português. Mas vamos ver. Manual em inglês da câmera, pessoal. Ó. Manual em inglês. Fica até fácil para quem quiser traduzir, né? Você consegue traduzir pelo Google, ou quem já é nativo na língua, consegue falar o inglês, consegue traduzir. E bem ilustrado também o manual, quero mostrar para vocês, ó. Vem todo ilustrado, às vezes nem precisa de tradução. Eu vou fazer um vídeo, depois desse que eu fazer os testes, de um review, e vou fazer o vídeo de como configurar essa câmera, que muita gente tem dúvidas na hora de configurar câmeras, né? Tem algumas opções lá que são um pouco mais complexas, principalmente as opções de horários, né? E as opções de ativação dos sensores. Eu vou estar fazendo um vídeo também, vou colocar no canal para vocês de como configurar esta câmera. Vem
uma corda, né, uma braçadeira para você estar fixando a câmera em árvores, né? Um cabo USB do tipo micro USB. E aqui nós temos também bem embaladinha a nossa câmera Trail HC810. Olha só. Ela é do mesmo tamanho da anterior que eu tinha, né, que era HC802. Mudou, pelo que eu vi aqui, a parte dos LEDs de infravermelhos, né? Vamos estar abrindo ela. Ok, pessoal, o display dela está sem bateria. Aqui é o compartimento, ó, onde coloca as baterias do tipo A. São 8 baterias do tipo A. Só que eu não vou utilizar essa parte, porque, como eu disse para vocês, eu comprei uma bateria de lítio de 6 volts. Aquelas baterias que o pessoal usa em alarme, residencial, né? E eu comprei ela para fazer uma adaptação, porque ela aceita uma fonte de 6 volts de no máximo 1,5 ampere, que é por aqui, ó. Que tem a entradinha, não sei se vocês conseguem ver. E eu vou estar fazendo a adaptação e vou estar utilizando a bateria. Aqui na parte interna, pessoal, é onde coloco o cartão de memória e os botões de ligar e ativar a câmera, certo? Eu vou tentar fazer a adaptação aqui. Se der tudo certo, eu já coloco no vídeo do unboxing a câmera ligando, tá certo? Até daqui a pouco. Pessoal, eu não consegui fazer a ligação, a adaptação para poder ligar, porque eu precisava de um conector. E o que eu tenho aqui, ele é maior do que a entrada da câmera. Eu vou depois estar procurando, e quando eu for fazer o vídeo demonstrando a configuração da câmera, aí eu mostro essa parte para vocês, tá beleza? Então, o vídeo fica até aqui. Se você não for inscrito no nosso canal, vai lá, clica no botãozinho vermelho que está aí abaixo, se inscreva, ative as notificações e deixe seu joinha para fortalecer o nosso canal. Até o próximo vídeo, um grande abraço para vocês e até mais.